Pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Gabriel Kenzo, eu sou do primeiro ano B. E nesse vídeo eu vou falar sobre as experiências vividas no Petar e sobre como os quilombolas influenciaram a língua portuguesa. Gente, antes de falar um pouco sobre as experiências vividas e sobre os quilombolas, eu vou falar uma breve introdução sobre onde é o Petar, onde fica, onde se localiza e tal. Ele fica entre as cidades de Apiaí e Iporanga, no sul do estado de São Paulo, divisa com o Paraná. E ele tem mais de 350 cavernas e dezenas de cachoeiras. Lá é a maior porção de Mata Atlântica preservada do Brasil e tem muitas comunidades quilombolas vivendo por ali. Então, começando a contar sobre as experiências, no dia 2 de março de 2018, o ônibus ele saiu às 6h31 da escola. E a gente montou no ônibus e a gente fez várias atividades. A gente escutou música e tal, na caixa de som, que tinha umas pessoas que tinham. E a gente parou na metade do caminho lá no fazendeiro pra comer alguma coisa, no banheiro. E aí a gente voltou de volta pro ônibus. E conforme a gente chegava no Petar, a paisagem ela ia se transformando, tipo... O clima ele ficava mais frio, a paisagem, a natureza ficava diferente, essas coisas. Então, a gente chegou no Petar mais ou menos no meio-dia e 15, mais ou menos, quase meio-dia e meio. E a gente foi almoçar. Não, primeiro a gente foi nos quartos despachar as bagagens. E aí, logo em seguida, a gente foi almoçar no restaurante do próprio hotel mesmo. E depois que a gente foi almoçar, a gente pegou uma trilha pra ir pra caverna Lamari de Baixo. Gente, nessa trilha tava muito calor, só que aí do nada começou a chover, todo mundo ficou pulando igual um idiota, né? De alegria. De alegria, porque tava chovendo. E a gente chegou lá, a trilha foi longa. Chegando lá, tipo, ninguém... era totalmente diferente do que eu imaginava. Eu pensava que a caverna, tipo, era uma coisa retinha, assim, não. Era uma fossa no chão, né? Fossa no chão, não. Era uma abertura, assim, que tinha... Era gigante, era pra baixo. E essa caverna era molhada, então a gente desceu, uma parte era seca. E aí, quando chegou na parte molhada, aí que a coisa dificultou, porque cada vez eu ficava mais funda. E chegou uma hora que a gente entrou, tipo, numa fenda. E a gente tinha uma corda pra apoiar. E a água tava batendo aqui em mim, né? Que sou baixinho. E eu fiquei com um pouco de falta de ar, mas tudo bem. O BG me ajudou a sair de lá. E a gente saiu. Essa caverna demorou, tá? A gente saiu da caverna depois de muito tempo. E a gente perdeu completamente a noção do tempo, porque é um ambiente totalmente diferente. Então a gente não sabe se o tempo tá passando, se o tempo tá parado. E aí a gente saiu e foi pro hotel. Tomamos banho e a gente fez atividades no próprio hotel. E a gente fez a rodinha de conversa e foi isso. Aí no segundo dia a gente acordou bem cedo. Aí a gente foi tomar café na pousada do hotel. Café da hora, a gente tomou com a galera toda. E o ônibus saiu 8 horas pra levar a gente pro parque onde tinha todas as cavernas. E foram divididos 4 grupos. Eu não sei que grupo eu tenho, mas que grupo aí das pessoas. E pra todas as cavernas que a gente ia, tinha uma trilha muito grande, a gente ia atravessar várias coisas. E nosso grupo primeiro, ele foi pra caverna d'água suja, que era uma caverna, não era suja a caverna pra gente. Era uma caverna completamente molhada e que pra você chegar no centro do salão, dessas coisas, você tinha que ir numa ponte que era tipo bem fininha, de madeira assim, só dava pra ir um pé com o outro, um pé com o outro, não dava pra você colocar os dois pés. Você tinha que segurar uma coisa. E uma coisa marcante dessa caverna é que teve uma hora que o monitor pediu pra gente desligar todas as lanternas e ficar em silêncio. E nessa hora eu senti uma conexão muito grande com a natureza aqui, tipo, na cidade a gente não tem. E também teve outra hora que as lanternas estavam apagadas e ele jogou a pedra na água e eu não sei porquê, mas saiu umas faíscas. Enfim, foi muito legal essa caverna. E é isso. Depois dessa caverna, a gente saiu dela, pegou uma trilha e aí a gente foi pra caverna de Santana, né?
que é uma caverna seca. Não, não sei, era seca, mas tinha umas partes que tinha água, porque tinha chovido muito. E essa caverna era, acho que era a maior que tinha, se não me engano. E tinha muitos espeleotemas, as coisas da parede. A gente aprendeu que o toque humano, ele estraga essas formações geológicas. E nessa caverna teve uma parte que tinha tipo uma cortina com os espeleotemas. O monitor, ele pegou, acho que uma pedra, e ele começou a fazer um batuque, tipo um batuque lindo assim. E ele começou a fazer uma música, né, com a pedra. E na verdade essa caverna eu gostei também, mas eu prefiro a água suja. Água suja? Água suja. Depois da caverna, a gente teve tempo de ir pra terceira caverna. Alguns grupos não tiveram tempo pra ir, mas a gente teve. E era a caverna, peraí, deixa eu ver o nome aqui. Caverna Morro Preto. Essa caverna era seca e acho que a que tinha a maior entrada. E foi a caverna que eu mais caí. Inclusive, eu caí até na ponte, mas tudo bem. E essa caverna foi uma caverna onde a gente chegou lá no topo. E a gente ficou sentada numa pedra gigante. E o monitor, ele começou a falar mais sobre a história do Petar mesmo. Ele falou mais sobre pelo parque. Ele falou que antes de ser o Petar, ele era público, então aconteciam muitos acidentes. Aí depois eles resolveram privatizar, né, o parque, porque tinha muita bagunça e tal. E é isso, essa caverna foi a última do dia. Depois a gente voltou pro hotel, pra pousada, quer dizer. E a gente encerrou as atividades. E a gente fez a rodinha de conversa. E nesse dia teve, acho que uma festinha, né? Que era o aniversário da Lívia. E acho que a gente falou parabéns, a gente escutou música. E aí depois a gente dormiu. No terceiro dia a gente acordou bem cedo também. Aí a gente foi tomar café no hotel. Na pousada, quer dizer. Depois a gente pegou o ônibus pra ir no Quilombo. Eu lembro que era bem longinho, tipo, demorava alguns minutos, umas meia hora pra chegar. Então a gente foi conversando, meia hora não, acho que mais meia hora. A gente foi conversando um pouco sobre a comunidade quilombola e, tipo, eu pensava muitas coisas sobre eles que quando eu cheguei lá, tipo, eu me choquei um pouco porque eu não sabia que eles tinham acesso à internet. Eles são modernos. Que homens modernos, que eu pensava que eles não tinham acesso à internet e várias outras coisas. Chegando lá, a gente entrevistou umas pessoas, umas criancinhas, adultos também. A gente foi na igreja, uma palestra com um habitante, e o que eu pude perceber, esse habitante falou um pouco sobre o quilombo de Capronduva, os direitos deles, que eles demoraram pra ter os direitos, né, deles. E uma coisa que eu percebi, assim, foi o sotaque das pessoas, que eles tinham um sotaque, assim, dava pra entender e tal, eles falavam direitinho, melhor do que às vezes até a gente fala aqui, só que eles tinham um sotaque bem carregado, assim, bem, assim, eles usam o R, eles puxavam muito. Parece mais, mais sotaque, mais caipira mesmo. Aí depois a gente foi almoçar. A gente comeu lá. A gente teve que subir uma ladeira assim pra almoçar. Eu lembro que tava muito, muito calor mesmo. E depois que a gente almoçou, a gente desceu essa ladeira de novo. E a gente fez atividades. Então a gente foi ver o negócio da banana, da produção, né? E também o negócio da caça, das armadilhas que eles faziam. De antigamente, comparando com as de hoje. E depois, no final, a gente foi fazer uma atividade de artesanato que eles faziam com a fibra de alguma coisa assim, que eu esqueci. Eles faziam tecido, roupas, essas coisas. E aí tinha uma lojinha que tinha umas comidas, assim, eu comprei uma banana, chips e uma cocada. Depois disso, a gente ficou lá livre, né? E aí a gente foi pro ônibus e voltou pra São Paulo. E foi muito legal. Eu gostei muito de ter ido no Petar, foi uma experiência muito bacana pra mim. Ainda mais que eu tava com todo o pessoal, todo o então foi muito bacana.
E eu recomendo muito vocês irem pra enfrentar o medo de vocês, medo de altura, medo escuro, de aranha também. E é isso, vão, que vocês só vão ganhar com isso. E é isso, tchau. Entre a cidade e Ipaí, a gente fez umas atividades sobre as coisas. Vai, começa. Atividades Montessori. E a gente fez atividades bacanas, muito legais. Olha, se não, olha, eu tô com a faca aqui do lado. Tá, tá bom. Ah, não, começa de novo. Você falou, tá, no meio que o bagulho começou.